melhor coisa que tem é focar, procurar ouvir o treinador, ver o que o treinador quer, o que os companheiros já estão fazendo para continuar nesse trabalho, nessa meta de trabalho. Particularmente, nunca tive a oportunidade de estar frente a frente com o Pelé e se tiver essa oportunidade, para mim vai ser muito emocionante, vai ficar guardado na memória para sempre.